olduğunu anlıyorsun. Çok terli. Bir de umut tutun. Ölmeyle tuf var. Boa, boa, boa. Abre, Cris, lá perto da linha, Cris. Correndo. Vai, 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 vai.
Mas é só 10 minutinhos pra ti, viu? Entra e já sai. Entra ali, ó.
Toca perto, Neymar. Certo aí. Onde vai vir? Ao meio, ao meio. Valeu, valeu, valeu. Faz a dele, Neymar. Ele de novo, tá? Valeu. Eu não faço. Ah, velho, dá um toquezinho só. Caralho. Saca essa bola, pô! Saca ela! É até pra matar! Ô, bebinho! Vai, bebinho! Tá bebendo aí, doidado, hoje, felicidade, né? Bora, né, caralho! Aí, tá jogando bem. Nunca acertar sem passe tão bom, né? Vai, vai, vai! Cadeira boa pra ti, ó. Pra cagar, essa cadeira é boa pra cagar.
sozinho. Vamos!
é o próximo rebaixamento. Já estamos. Não tem para aí, ô Nandinho. Não, mas deixa você. Você faz a mesma coisa. Pera, pera. Daqui a pouco tu anda e bota uma fumacinha aí, tá? Vai no final. Acabou. Tu joga na fenda aí, né? Joga no dedo. O dia que eu perdi muito gosto. Jogado meio tempo lá, meio tempo lá, queria ficar legal. Faz Baco! Olha o Baco, meio gol mesmo! Pegou certinho o gol! Só que tava um pouco longe, mas. Thank you.
dele, já tem candidato. E na outra segunda-feira vai um cara do Cruzeiro, que tinha time. E daí talvez vá um cara do PSG, se eles entrarem na Interliga, né? Que daí é o primeiro final de semana depois do dia 30, né? Daí no outro não podia marcar. Já. Vou falar com ele depois. Escolhemos uma data ali, vai ver a data certinho depois. Só não trouxe ele explicar o que é fria. Nós estávamos comentando, ele está sempre bem colocado, cara. Ó, mais um do Baco, ó. Pode ir. Agora, né, eu? Ele não fez. Ele de 30. Ele quebrado do goleiro com ele. Teu parente? Tava fechadinho, nem dava pra ver que tava. É, pai, não coloca nada mais. É, não, mas ele tava aqui em 5 metros. Cara, vai ver que tá aqui. Fala que a mulher lá em cima tá usando condição. É. A vaca, ela tá aqui. A vaca tá aqui. Não foi nada. Eu? Vai o braço? Vai. Tirou a blusa. Saiu! Saiu toda! Tá indo no gol, Nando! Faz o barco! Agora
Hã? O cachorro. Agora, cachorro. Vai, cachorro, vai, vai. Thank you.
descer, pode descer.
fácil ali. Botou mais rápido pra correr, né? É. Vamos, né? Fala já, vamos lá. Ele vai ficar bebendo?